Fala aí galera, tá começando os segredos da Netflix e no episódio de hoje eu trago pra vocês uma bela lareira pra você usar na sua casa. Com um catálogo de conteúdos muito extenso, a Netflix possui mais de 3.000 vídeos e com certeza muita coisa fica um tanto escondida no limbo. Pois bem, eis que desde 2013 há uma possibilidade incrível dentro desses conteúdos: ver uma lareira pegando fogo. Se você está pensando que esse é um vídeo curto do catálogo que está lá sem nenhum motivo aparente, saiba que ele dura 60 minutos. É isso mesmo, essa esquisitice é um filme e pode ser encontrado no Brasil pelo nome de Lareira Crepitante. Mas em inglês que a coisa fica interessante. Com o nome Fireplace for Your Home, algo como fogueira para sua casa, o vídeo bombou e chegou a receber 8,3 no IMDb, e o termo para sua casa virou uma marca, abrindo espaço para que outros filmes do diretor George Ford ganhassem algum destaque, além de abrir espaço para outros nomes da cena cinematográfica como Louis Schwartzberg, que possui 2 temporadas da sua série Moving Arts, que consiste em filmar a natureza em velocidade reduzida com alguma trilha sonora. Ficou curioso? Então vai lá, o link com a lareira crepitante está aqui na descrição do vídeo, chama alguém para assistir com você. Eu vou ficando por aqui, este foi mais um Segredos da Netflix. Fiquem com Jeová e abrace a sua mãe. Ficou curioso? Então, chama aquele gatinho ou gatinha, leva ele pra sua casa pra ver a lareira. Ê, porra! Lareira! Lareira! Ai, que merda!